sei que se você veio aqui precisando de escutar uma palavra, necessitado de algo na tua vida, eu sei que Jesus, ele já se faz presente aqui neste lugar. Ele foi o primeiro a adentrar este lugar. E eu tenho certeza que ele quer tocar em você, mulher, quer tocar na tua casa, na tua família. Enquanto você está aqui, Jesus está cuidando da tua casa, do teu esposo, dos teus filhos, daquilo que você precisa e necessita. Então adore a ele aqui neste lugar, exalte a ele, porque ele está aqui. Adore ao Senhor Jesus comigo. Pode cantar.